Aqui eu clico aqui. Aí eu vou aqui onde eu quero aqui. Aqui, ó. Tá vendo? Vou abrir o 0011. Abriu. Cancelo mudar aqui. Aí eu puxo daqui. Eu clico em cima, aperto e seguro. E ponho aqui, ó. Tá vendo? Aqui eu clico em cima. Vai lá, desagrupar aqui, ó.